E aí, galera do canal Frango Doido, beleza? Espero que sim. Galera, esses dias eu recebi a recomendação de um inscrito aqui do canal, Marcelo Oliveira, para que eu gravasse Trepan 2, dizendo que é um jogo muito bom que não ia me arrepender. Será que eu não vou mesmo? É o que eu vou descobrir agora. Valeu, Marcelão, e se você que está assistindo tem uma recomendação de algum jogo, deixa aqui nos comentários ou em qualquer mídia social aí, qualquer rede social aí do canal Frango Doido, beleza? Bicho, comecei aqui num corredor sinistro, é um jogo de terror. Frango Doido gosta, hein? Eu não pesquisei o jogo, tá, galera? Eu simplesmente instalo e jogo aqui para não ter nenhuma influência de fora. Vixe, comecei na cadeira de rodas. Fui por esse monitor. Olha, gostei da trilha sonora, hein? É um jogo de terror, hein? Putz! O cara morreu do nada! O cara ficou invisível. Eita! Gostei, gostei. Bem, tô gostando. Putz, um pipoco no meio da tela. Opa, até agora nota 2. Vixe! Começou o jogo? Começou? Acabou a apresentação? Bora, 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 quero dar tiro. Oh-oh. Bora lá, vamos pra ação. Ah, moleque, se você não é inscrito, galera, por favor, se inscreva. Dê aquela moral pro canal Frango Doido, vai me ajudar e muito. Não é fácil escapar de um lugar que eu nem sei de onde que eu tô. Acho que é uma prisão. Tá vendo? Já vale uma inscrição, hein, meu? Caracas. Tô numa boate aqui, essa luz vermelha. As boates do centro de São Paulo só pode. Caracas, eu vou seguindo meu rumo aqui. Não sei se eu tô no caminho certo, não, hein? Aqui, agacha. Típico dos jogos padrões de tiro. Eita, o bicho tá pegando ali fora, meu. Estão me perseguindo. São soldados, eu sou um prisioneiro. Opa, abriu a porta do elevador aí, cara. Olha eles lá, eita. Eu que não vou me meter a besta ali, eu tô com as mãos aqui algemadas ainda. Galera, o jogo parece que é bom mesmo, hein? Marcelão, valeu pela indicação. Faço até uma rima aqui, ó. Marcelão, meu irmão, obrigado pela indicação. Oh. Eita, mais elevador abrindo as portas da esperança. Vou seguir aqui o fluxo. Tem ali primeiro socorro, mas eu não sofri dano nenhum. Eita, me viram! Ai, caracas! Corre, migão, corre, migão! Jogaram uma granada! Seu filho, uma égua! Ups! Ainda bem que é um caminho só, meu. Não tem aqueles dutos de ar com saída pra cima, pra baixo, pro lado, pra esquerda, pra direita. Ah, tá aberto. Só faltava estar trancado isso aqui. Ia ficar bravo. Ué, é um crânio isso aqui? Que bagaceira, meu! Tem alguma atividade paranormal aqui, coisa do além aqui, meu? Ah, agora ninguém me segura. Ah, tô com resolve agora. Oh, é lenha. Bem, tinha uma chave aqui. Ué, cadê a chave? Ah, foi pra tirar o gema, creio eu. Tá trancada a porta. Deixa eu ver no... Ah, tiro resolve qualquer parada. Ó, oh, boa. Pronto. Ih, deixa eu dar uma olhada aqui nas mensagens, mano. Não tô prestando atenção nas mensagens aqui, não. Aperte Alt. É.
Beleza, pra dar um slide aqui, dar um carrinho. Foi pênalti nele. Porta trancada, então eu vou por baixo. É o único caminho disponível pra mim, né, meu irmão? Desculpa, galera, ficar girando de um lado pro outro assim, mas eu tenho essa mania de jogar nesse tipo de jogo. Pra saber se eu não tô sendo seguido e tal. Tá? Eu gosto de olhar aqui todas as direções pra tentar me defender se for o caso, né, meu? Acho que não é o caminho, não é por lá agora, não. Acho que é por aqui. A porta amarela! Caramba, não é. Achei ali o shampoo, um detergente e dois alvejantes. Eita, o frango cansou. O frango doido tá cansadão agora, cansadão. Por aqui, mas eu. Sei lá se eu vim daqui. Vou tentar aqui de novo. Não, não é. Ah, é por aqui mesmo. Não passei aqui não. Ô. Frango não passou. E essa luz azul dentro do duto? Uma luz azul dentro do duto. Ô. Ixi, olha quantos, meu. Eu que não desço ali agora. Esperar passar primeiro. Tá na hora, hein? Será que passou? Vou ver. Vou descobrir agora. Você. Ninguém ali. Ah, caramba! Eita! Sangue, sangue! Nota 5, nota 5. Já aumentou. Opa, opa, cadê, cadê, cadê? Onde tá? É tiro pra todo lado. Socorro, socorro. Vou matar o frango. Ninguém vai matar o frango. Eita, mais ali. Toma, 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 toma. Uhul! Mais dois que foram pro além. Opa, opa. Isso. Eu não sou de ficar só se escondendo, não, galera. Eu gosto de partir pra cima. Vou passão. Opa, arrebento. Frango doido é assim. Desde a minha época de Counter-Strike, da minha época de Point Blank. Eita, já fui dono de Lan House, galera. Já participei de muito corujão. E era tiroteio a noite toda, velho. Pô, tempo bom. Saudades dessa daquela época. Um abraço aí a toda a galera que curtiu já um corujão no Lan House. Eita! Deixa aí nos comentários, já participou de corujão? Quais eram os jogos que vocês jogavam aí no corujão? Deixa nos comentários aí pra eu ter uma ideia do que vocês jogavam também, galera! Eita, agora que lugar é esse aqui? Tô curioso pra saber onde de acha eu tô. Deixa eu utilizar. Opa! Olha lá. Ah, não, vou dar um headshot nele. Vou matar um piolho nele ali agora, quer ver? Cadê, cadê, cadê? Toma, toma! Ah lá, ele ficou bravinho! Eu vou matar, filho, eu vou matar, não vou ficar aqui não. Oh, cadê você, cadê você? Acabou! Eu acho muito legal esse efeito de slow motion, olha! Cara, é louco demais, cara, é muito bom. Cara, gostei desse jogo, já nota 7. Se ele acabasse agora pra mim aqui, seria um jogo nota 7. Ixi, toma, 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 toma. Aê, garoto. Deixa eu pegar. Agora eu tô com a metralhadora. Nota 8. Top, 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 top. Gostei do jogo. Caracas, como eu não conheci esse jogo antes, meu. E ele tá aqui na versão demo. Mal vejo a hora de conseguir ele por completo, cara. Fazer aquisição dessa preciosidade aqui. Completaço, meu. Pô, que jogo legal, meu. Pra quem curte jogo no estilo, altamente recomendado. É o carrinho, pênalti! Mais uma, mais uma, mais uma. Caramba, escopeta calibre 12 isso aqui? Eu adoro calibre 12. Opa, tem vários. Como chama? Potinho de sangue ali. Fechado aqui, é pra cá. E. Que louco, meu! Nota 9,5 já, cara. Que animal, curti, hein? Toma, olha! Insano, meu! Ah, moleque! Que jogo louco! Ô, galera, valeu um like essa mutilação aí. Fala a verdade, meu. E esse like que vai estar fortalecendo e ajudando o canal grandemente, tá demonstrando assim o seu apoio para com o canal, me incentivando a trazer mais jogos desse estilo, galera. E se você conhece mais jogos assim, por favor, deixa aí, meu, deixa aí nos comentários, cara. Vai ser um prazerzaço trazer mais jogos assim para vocês. Toma, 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 toma. Ah, moleque, é bom demais, olha.
Fiz a granada dele explodir na fuça dele lá. Opa, tem uma galera diferente agora, olha. Tá viva ainda. Oh. É tiroteio de todo lado, meu. Oh. Eita lasqueira. Toma, eu vou ficar parado não. Eu já parto pra cima e vamos pro arrebento. Foi ser. Foi ver o criador. É o criador do jogo, galera. Não é pro lado religioso, não. E acabou, é. Temporariamente acabou a ação. E aí, eu vou ter que fazer um upgrade na minha, no meu PC urgentemente. Principalmente em placas de vídeo, ó. Meu. Caramba, estarei, acho que em breve. Olha só, o cara mutilado ali, meu. Fazendo live aí pra angariar fundos aí pra fazer um upgrade na máquina aqui e poder trazer mais jogos aqui pra vocês, galera. Cara, que jogo da hora. Caracas, meu. Tô arrepiado aqui. Se vocês pudessem ver aqui, mostrava o meu, os pelos do meu braço aqui, tudo arrepiado. Ixi. Não, tá vivo, faz parte da cena. Caramba, você se matou, amigão. Você enfiou o canivete no bucho. Oh, é. Eita, jogou uma granada. Ah não, é o botão da camisa dele. Caramba, seu botão é grande, hein, amigão. Vou ficar com seu botão. Ótimo, autosaving. Senão que o bicho vai pegar aqui. Opa, toma mais lá. Isso. Ush. Caramba, meu. O cara explodiu uma granada nele ali. Ai, caramba, cadê? Tá lá, ó. Morre. Seu infeliz, morre pra lá. O outro lá escondidinho, tá medinho. Escondeu atrás da mesa, cara. Não vai te ajudar não, rapá. Boa. É frango doido dando tiro, galera. Eita, um escondidinho ali. Mas para mais de vir soldado, mercenário, sei lá quem são vocês. Já deve ter falado no jogo aqui, mas eu lá, eu mal sei falar português, vou entender inglês, pô. Olha que esse jogo aqui tá rodando lisinho, hein, mano. De vez em quando dá um lagzinho, mas faz parte. Eita, granada ali. Quem foi o porno que jogou granada aqui? E pra quem não sabe, galera, eu tenho as configurações da minha máquina aqui. Eu tenho um processador FX8350. Ah, estou agora, acho que atualmente com 12 GB de memória. E minha placa de vídeo é uma GTX 960. Tentarei em breve aí, o mais rápido possível, colocar no mínimo uma 1660. As condições tá sinistra, né, galera? A placa de vídeo tá cara. Mas assim que possível. Putz, eu achei que aquele barril explodiria, ó. Ia fazer um furdunço louco aqui, né? Nesse local. Toma, vai, morre logo. Agora, boi velha 12. Nossa, meu, faz um arregaço, olha. Morre, infeliz. Caramba, esse soldado. Toma, morreu os dois juntinho. Vamos. Cara, que jogo. Show. Se puder, olha só, meu. Você que tá assistindo agora, dá uma compartilhada nesse vídeo aí. Manda pra aquele seu amigo que curte um jogo de tiroteio insano. Tenho certeza que ele vai gostar. Pode gostar do jogo, não do vídeo, né? De repente, ah, esse vídeo é uma porcaria. Mas o jogo é recomendado. Recomendo amargamente. Ou docemente. Recomendo, pronto. Esse aqui é, ele é um jogo que ele tem um gráfico bacana, gostei dos gráficos desse game. A jogabilidade do jogo é muito boa. Os comandos respondem rápidos aqui ao... Embora que eu tô jogando no teclado, mas meu, show de bola. Sensacional.
Vai. É. Morrer vários juntinhos ali, ó. Toma. Acabou a munição. Que droga. Toma, vou dar uma coronhada em você. Toma, infeliz. Vai me dar aqui muniçãozinha. Me dá muniçãozinha. Obrigado. Frango doido, agradece. Você também. Isso. Cadê? Pra onde eu vou agora? Pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Aqui. Deixa eu recuperar a munição primeiro, né? É bom que eu já faço uma. Faço um pente fino aqui na área. Tem nada aqui. Ô, droga! Pra onde que é? Pra onde que é? Ui. Caramba, meu! Deve ir pra onde aqui? Será que. Deve ser isso aqui mesmo, deixa eu conferir. Não. Aqui, pô, no elevador, que jossa. Posso perder tempo não, quero dar tiro, quero dar tiro. Frango doido na guerra. Ha. Cobra me, quem tá querendo se cobrir? Os caras te cobram. Cadê? Tá com escudo. Tome, carrinho. Funcionou? Não sei. Derrubou lá. Ah, funciona! Dá um carrinho nele e enche ele de tiro. Toma! Seu otário. Os caras estão apelando, cara. Usando escudo, ó. Ih, acabou a munição. Ia sapecar as costas daquele cara. Eita, tirei na sola do pé daquele aí. Pelo menos não anda mais. Ô, escudo bom, hein, cara. Dá um 10 pra mim! Frango doido que é escudo! Rapaz, eu dei tiro na bunda do cara, meu! E ele não morreu! Ixi! Ai, sai daqui! Tome coronhada até dizer chega! Pronto, liquidei todos eles! Próximo! Pistolinha, de pistolinha. Pistolinha é boa, meu. Quer dizer, qualquer arma aqui é boa, desde que você acerte o tiro, né? Não adianta você estar aqui com um minigun aqui e não acertar ninguém. Toma, meu notebook. Ninguém vai mais acessar e-mail aqui, não. Porra, travadinha feia que deu agora. Que tá acontecendo? Extintor para apagar o fogo da galera. Ah! Rapaz, apareceu do nada aqui, meu. É assim que eu gosto. É ação, ação, ação. Oh. Tchau, amigo. Ah, já vem você de novo com o escudo. Você é chato demais, cara. Olha lá, atrás dele. Que bugada, meu. Não acredito. Ué, cadê tu? Cara, sabe que eu tava elogiando, falando que o jogo tava rodando isso? Cara, virou paranormal agora. Surgiu em cima do armário. Epa, ô. Mas aí não, pai, tá assustando. Já tá difícil matar ser humano, imagine matar o capiroto aqui, né? Porra, errei feio os tiros aqui agora, hein? Caramba. Frango doido aqui, mancou, meu. Toma um rodo. Também no rodo. Toma tiro, toma tiro. Acabou a munição na hora certa. Agora, né? Recuperar aqui as munições perdidas. Rapaz, matei gente pra caramba aqui nesse jogo. Gostei, cara. Nota 9,8. Agora o bicho vai pegar de novo. Já vi, ele já apareceu uns carinha lá. Eita. Ihu! Vem pegar o franguinho. Vem pegar o franguinho, vem. Nossa, essa cena de slow, cara. Slow motion.
que fica até mais fácil pra acertar os tiros. Ó. Granadinha. Bum. Olha, suja tudo de sangue em volta. Meu, nota 10. Pronto, chegou. Chegou no ápice aqui. Nota 10 pra esse jogo, cara. Perfeito. Cansou, né? Olha. Olha como manchou de sangue ali. Ah, meu, legal demais. Era a portinha amarela. Era. E agora? Customizar as armas. Laser. Ah, meu, tomara que não seja armas de prótons. Elétrons. Eu gosto de arma assim, ó. Armas do futuro não é comigo, cara. Quebra ali. Caminha pra cá. Vixe. Toma, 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 toma. Aê. Eita, Lelê. Morre, morre. Você também. Morre, morre. Ixi. Te pego de um lado, te pego do outro, amigão. Que é assim. Quer dizer, eu pego ele de um lado, pego do outro. Ficou esquisito isso aqui. Atiro você de um lado, atiro de você do outro lado. Frango pegador agora. Ah, sai fora. Esses lasers aí assustam. Parece que é laser de bomba. Então... Ah! Morri, cara. Ali era. Laser de bomba. Vamos continuar. Esse jogo aqui é muito, muito show. E por ser demonstração, ele não é tão longo. E tá... Não... Tô jogando bastante dele aqui, cara. Achei que eu encararia um joguinho besta de tirinho. Dava uns dois tiros de 22 e pronto. Ah, do jogo é sinistraço. Ó. Mas achei que já tinha matado todo mundo aqui. Sei, você sugira a vida. Granada, granada. Droga. Aí, granada de novo. Recuperar aqui, galera. Faz tempo que eu não jogo um bom jogo assim, hein. O Frango Doido tá meio enferrujado, cara. Vou jogar bastante esse jogo aqui. Quando eu conseguir ele completão, versão full, aí eu me acabo. E agora, você. Cara, as sombras do jogo aqui, esse jogo de luzes aqui é legal demais. E agora? Tem mais um ali. Morre, morre. Opa lá, já abri a porta ali. Explodi. Ah! Explodi ali, morri, que droga. Vamos continuar. Vamos ver. É, esqueci de clicar no continue. Aí ia ficar 2 anos ali, eu esperando que nem besta. Vamos de novo, essa fase é boa, gosto assim, fase difícil. Cadê vocês, assassinos? Ah, apareceram, Tô vendo laser ali pra todo lado, socorro, socorro, Toma, agora tá escuraço, olha. Corre. Doeu, né? Sei como é, ele deve ter dado um chute... Pegou o dedinho na quina da parede ali, ó. Dói pra caramba, viu, galera? Quem é que nunca, hein? Opa, olha! Morre. Olha! Os gritos do cara! Morre, infeliz! Pronto, acabou! Olha o laserzinho ali. Eu, hein? Vai tirar de longe agora. Vamos? Pode, acho. Simples. Como dizia um amigo meu, muita simples. É, eu vou pegar aqui o kit de primeiros socorros. Aqui tem que ser os primeiros socorros, os segundos socorros, os terceiros socorros. Ixi.
típico ambiente de muita ação. Tá fechado. Repete aí, amigão. Entendi, bolufas. Opa, opa, opa. Onde tá saindo aqui? Caramba. Bem no... na boca do esgoto, amigão. Vocês estão apelando de granadinha, hein? A boa munição da arma boa. Pega munição aqui, não tem problema não. Toma! Vai! Corre, rapaz! Quer morrer não? Não, eu acho que ele não quer, né? Senão ele tá gritando aqui, me mata, me mata! Olha, rapaz, vai xingar a sua avó. O Lango aqui não entende muito de inglês não, mas os palavrão eu entendo. Olha, sai tudo pra morrer juntinha, mas tem um infeliz ali do escudo. O cara é chato, e agora ele tá tirando feio ali, ó. Toma. Aê. Pô, mas acabou a munição na hora. Eu tava liquidando com ele. Pô, e o carrinho aqui ajuda pra caramba, cara. Esse jogo não seria o mesmo sem carrinho. Aí. Esse escudo aí é muito bom. Toma, você vai levar a coronhada na fuça pra ficar esperto. Enquanto eu não carrego isso aqui. É que ele deve estar cansado de tanto cair e levantar, meu. Vai morrer, cara. Sinto muito. Não posso sair daqui deixando vocês vivos. Eu já falei a pau a boca. Eita, lasquei, não para mais não. Tome. Um já foi. Faltam 3.350. Opa! Galera, esse jogo é nota 10, cara. Gostei, gostei, gostei. Essa é a minha singela opinião. Poderia melhorar? Poderia. Claro, me disponibilizando aqui a versão completa. Ah, moleque! Ótimo! Já fica a dica aí, galera. Quem quiser dar de presente esse jogo pro frango doido, serei eternamente grato. Oh, ficou brabo, hein, meu? Junto da galera ali, meu. Ô, galera, fala a verdade. Vale um like esse jogo aqui. Ô, esse vídeo, fala. Diz aí, fala a verdade, meu. Um likezão vai fortalecer demais o frangolino aqui, meu. Toma, toma, toma lá, ó. Frango doido jogando em câmera lenta, matando todo mundo. Vale no mínimo um like e uma inscrição. Ô. Mesmo se você estiver achando o vídeo uma porcaria, por favor, deixa o like. Eu prometo que eu melhoro nos próximos. É, tá bravo, hein? Pô, deve estar no final, só pode. Não, pelo visto não. Não acaba. Fogo infinito, parecendo filme de índio, sabe? Aquele filme de índio que você mata dois índios, aparecem 15, meu. Morri, morri, morri. Mas eu vou de novo. Frango doido é insaciável. Por mim, eu jogaria isso aqui a noite inteira, cara. Boa. O infeliz do escudo, cara. Morre logo, já acabo com você, cara chato. Isso, vixe, coitado isso aqui, meu. Esses dois aqui vão morrer com, quer dizer, vão ser enterrados com um caixão lacrado. Gamezinho bom da moléstia. Ó.
Aí, tá bravo, o cara quando fica bravo assim. É, tô esquecendo de fazer isso, ó. É que eu tô jogando aqui, galera, na empolgação só pra conhecer o jogo, tá? Mas eu, quando vou realmente jogar isso aqui sério, eu vou mais assim. Vou mais na cautela. Mas como disse anteriormente, eu não sou de ficar parado muito tempo, não. Eu vou pro arrebento, eu vou jogando. Mas aqui eu tô indo na louca só pra conhecer o jogo. Já que eu não teria opção de zerá-lo. Por ser uma demo. Sierra 4 Reserve Unit. Ah, tá, beleza. Mesmo não sabendo nada que você falou, tá tranquilo. Eita, já tô cansado de ouvir esse sininho. Não o sininho de você clicando no sininho para ativar as notificações dos próximos vídeos, né, galera? Esses sininhos aí você pode arrebentar nele aí, ó. Pof, pof, já dá um tiro nele também, tá? Eita, lasqueu, ainda meu. Ah, não, esse jogo é fenomenal. Tá vivo ainda? Toma, tava vivo. Quero matar todo mundo. Qualquer bactéria que aparecer aqui, eu atiro nela. Pronto, agora acabou, né, amigão? Pessoal do Sierra 4 lá, acho que era o pessoal do resgate. Cadê o pessoal do resgate, meu? Tchau. Apareceu, morreu. Aqui é assim. Ó. Eita! Esse cara tá com a blindagem nervosa no corpo, meu. Vai dar trabalho, hein? Deixa eu acabar com essa galerinha primeiro pra tentar deixá-lo por último. E assim, apareceu, morreu. Não aquele com blindagem, deixar ele por último. Ai, tá granada! Sai, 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 sai! Esse cara de escudo, ele é muito chato, cara. Vai morrer. Nossa, tiro na. Lá mesmo, é. Dói, hein, meu? Caracas! Eita, lelê! Vai, vai, tome, fuzilando! Caramba, como que eu vou matar aquele cara, cara? Aquele cara, cara! Granada ali, os fragmentos dela passaram assim, zuncando no meu ouvido. Pega, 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 pega. Kit de primeiros socorros. Boa. Sobrou nós dois, amigão. Toma granadinha. Engole a granadinha. Boa. Oxe, tá vivo ainda. Caracas. Ai, desculpa, meu. Foi sem querer. Vou jogar outra. Não tem só essa não, rapaz. Tem mais aqui. Olha a granadinha. Boa! Mas o Lazarento tá vivo ainda, só que agora ele morre. Lasquei com a blindagem dele. E aí? Trancado. Ô, lasqueira. Opa! Alpha Leader, Team Leader. E agora, e agora, e agora? É aqui mesmo. Toma, toma! Não. Seu amigo, oh, desculpa, cara. Foi sem querer, amigão. Foi mal. Aqui tá dando umas lagadas nervosas, mas creio que já seja o final da demo. Desculpa aí por ter atirado em você, amigão. Foi mal. Nossa, galera, que jogaço, meu. Mais uma vez, Marcelão, muito obrigado, meu brother. Se tiver mais jogos aí para me recomendar, por favor, cara. Fico no aguardo aqui, hein? E você também que tá assistindo, tem algum jogo que você acha legal, que quer que eu traga aqui pro canal? Por gentileza, manda aqui, será um prazer
trazer. Galera, vou ficando por aqui, espero que tenham gostado. Se não é inscrito, por favor, se inscreva. Ah, vai estar ajudando o canal aqui grandemente. Agora, tem a parada, continue aqui. Pleasure to finally meet you, 106. The Horizon Corporation had you locked away for a very long time. They must be frightened now that you're free. You want vengeance. So do we. Ah tá, pelo que eu vi aqui, ele vai agora pra uma... Primeiro pra uma tela de menu. Jogo finalizado, galera. Pelo menos a demo, demonstração finalizada. Mais uma vez, espero que tenham gostado. Se não é inscrito, por favor, se inscreva. Deixa aquele seu like para mostrar o seu apoio. Ative o sininho de notificação para receber os próximos vídeos. Vídeo do canal Frango Doido é constante. Toda semana, vídeos novos para vocês. E até o próximo, galera. Fui!